No velório, familiares e amigos vieram dar o último adeus a Gesiel. Gesiel era um sinônimo de alegria, né? De paz, de tranquilidade e sempre muito bem-humorado, um grande entusiasta da nossa cultura, estava em todos os momentos com a gente. É uma perda irreparável. Em cima do caixão, a bandeira da escola de samba que virou paixão há 3 anos, quando o designer começou a colaborar com o Carnaval da Favela. E esses 2 últimos anos ele fez um trabalho muito bom para a favela, ele foi o que construiu o nosso lustre no ano que nós falamos do Teatro Arthur Azevedo. E este ano ele estava empolgado com um dragão que ele queria que voasse, que soltou o grito, que bateu asas. E já estava até sugerindo enredo. O velório só foi realizado aqui na quadra da Favela do Samba porque o sítio de Gesiel, localizado no Araçagi, continua interditado pela polícia para investigação. O sítio que a polícia investiga se foi o local do assassinato era um refúgio e lugar de criação do designer. Ele montou um ateliê, essa coisa, criava muita coisa, ele sempre foi muito talentoso, né? E ele criou isso, né? E eu brigava até muito, rapaz, sai de si e tal, ele convidava a gente, sempre a gente estava lá e lutando para que ficasse um espaço luxuoso, bom para as pessoas que vinham. E ele se sentia bem, tanto que ele ia todos os dias lá. O corpo de Gesiel Salles Pontes foi encontrado ontem pela manhã numa área de matagal na pirâmide, próximo ao Araçagi. Ele estava desaparecido desde o dia 23, quando saiu do apartamento onde morava no Renascença e seguiu para o sítio. A polícia suspeita que o crime tenha sido um latrocínio, roubo seguido de morte. Vários pertences da vítima foram levados, inclusive o próprio carro dele, né? Então isso aí, em princípio, é um indicativo de latrocínio. Os amigos esperam que o crime não fique impune. É um crime que precisa ser punido, essa pessoa ou essas pessoas que cometeram essa atrocidade, esse crime precisam ser encontrados, porque a sociedade não pode viver à mercê de pessoas capazes de continuarem cometendo os absurdos que cometeram com o nosso querido Gesiel.